pouquinho longa, mas importante vocês verem a letra, a mensagem. A canção, na Igreja Católica, ela é mensagem, ela é liturgia. E é importante que sempre quando vocês forem escolher as canções, ela traga justamente a mensagem ao sagrado. A próxima canção, então... Eu tô de máscara aqui, você não tá lendo a minha boca aqui nesse momento. Eu falei assim, ó, peraí. Eu gostei muito do que você já introduziu do assunto, porque a gente interagiu também a respeito dessa questão da escolha das músicas. Já, já a gente vai falar mais sobre isso. Pedi também orientação pro Padre Márcio, porque é um tema extremamente polêmico. Por isso também que a gente faz o Noivo e Música inteiramente católico, para poder mostrar para os noivos, né, para o Brasil todo e também para os fornecedores, como é feita essa escolha das músicas e a importância da gente ter músicas que são litúrgicas, né, que têm a ver com o sagrado, de onde é feito, né, o sacramento, de onde é celebrado o matrimônio.